Deus abençoe a tua vida, você que está em casa. Nós estamos aqui na Ade Alfa para glorificar o nome do Senhor Jesus, para levar até você uma palavra de vida, louvor, adoração. E se você estiver no seu quarto ou na sua sala, de repente você parou o carro para poder participar do culto, coloque a mão no seu coração. Vou pedir para que todos vocês que estão aqui hoje, coloque a mão no seu coração, no seu peito. Senhor, muito obrigado pela oportunidade que temos. Te louvamos pelo dia de hoje. A Ti a honra, a glória, o louvor, a exaltação para todos sempre. Que venha sobre nós o Teu reino e que seja feita a Tua vontade. Você pode dar um aplauso ao nome do Senhor? Aleluia! Aleluia! Eu vou cantar Lugar da Tua Presença, que eu tô com saudade de cantar essa música. Aleluia! Eu quero convidar toda a igreja a adorar comigo, ou porque o lugar que nós amamos está é onde Ele está. Eu tô sentindo a presença dEle aqui. Aleluia! E Ele está aqui e está na tua casa também, se você já o convidou para entrar. Aleluia, um coração quebrantado Ele não rejeita. E se você nessa noite já começou a orar, falando: Senhor, a minha casa, faz a tua casa. Aleluia, Ele já entrou, porque aqui nesta casa Ele está presente. Oh, glória a Deus. Como os anjos te veem, eu também quero te ver. Canta, meu irmão. Face a face. Deixa a máscara te atrapalhar, hein? Vambora. Inevitavelmente, estou indo cada vez mais. Meu Deus, é onde eu quero estar. E eu estou indo para o lugar da tua presença. Oh, e eu estou indo para o lugar da tua presença. Para o lugar da tua presença. E tudo que eu quero é te adorar. Meu Deus, é tudo que eu quero, meu Deus. Tudo que eu quero é te adorar e mergulhar nesse amor. Diga, em tua presença, abundância de vida. Salta de alegria em tua presença. Eu quero ficar aqui, meu Deus, só pra adorar a ti. Aleluia! Foi pra isso que eu nasci. Em tua presença, em tua presença, abundância de vida. Em tua presença, a tristeza salta. De alegria em tua presença.
voz e adore, vai. Tudo que eu quero é te adorar e mergulhar nesse amor. Oh, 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 oh. Tua presença, abundância de vida. Em tua presença, a tristeza salta de alegria. Deixa Deus te ouvir, vai. Eita, glória! Em tua presença. Meu Deus! Deixa a presença dele te envolver, meu irmão. Espírito Santo, obrigado pela tua presença neste lugar. Perderia todo sentido se fosse simplesmente uma reunião de pessoas ou uma transmissão online. Mas estamos, Senhor, na base, nesse lugar, onde a tua presença é tão forte que nesse momento está curando pessoas. É tão forte que vidas estão sendo transformadas. Tão forte, Senhor, que os nossos cinco sentidos não conseguem explicar a presença de um Deus tão poderoso. Esteja sobre nós a tua graça, nos dê direcionamento em tudo e não afaste de nós a tua presença. Você pode dizer amém? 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 Tome seu assento no sofazão da sua casa. Eu quero compartilhar com você nos próximos 20 minutos o que Deus colocou no meu coração. Eu gostaria que você dedicasse esse tempo a entender o que Deus tem para o teu coração. A Cassiane acabou de cantar um hino que diz o seguinte: eu quero ficar aqui. Aqui aonde? É num prédio? Aqui aonde? É na igreja? Entenda que quando Jesus faz o milagre da multiplicação dos peixes, dos pães e dos peixes, a Bíblia diz que a multidão foi atrás de Jesus, sem Jesus convidar, para o deserto. Talvez é fácil você conseguir levar algumas pessoas para um shopping, para um parque, para entretenimento, para diversão, mas levar para um deserto sem convidar é porque tem algo precioso naquele deserto, algo que é maior do que o deserto, algo que é maior do que as circunstâncias, algo que é maior do que a doença. Esse algo é onde está embasada a nossa fé. Eu quero falar com você sobre o lugar seguro. Existe um lugar seguro para mim e para você.
Você pode chamar isso de habitat natural. O lugar onde você flui bem. Por exemplo, o meu primeiro instrumento foi a flauta transversa. Flauta transversal foi o primeiro instrumento que eu toquei. Eu tive que treinar muito, não só a técnica dos dedos, mas o meu sopro, porque a flauta é o instrumento que mais exige fôlego. Com isso, eu ia para a piscina e ficava alguns segundos debaixo da água. Fui vitorioso quando eu consegui atingir um minuto. Por quê? Porque ali, debaixo da água, não era o meu habitat natural. Que lugar é esse que a gente quer estar e não quer sair? Eu quero ficar aqui. Só para quê? Só para adorar a ti. Foi? Calma aí. Então tem alguma coisa aí que a gente precisa entender. Foi para isso que eu nasci. Você não nasceu para ficar na igreja. Se não, faríamos uma maternidade dentro da igreja. Você ficaria aqui, construiríamos alguns flats e você passaria aqui, pronto. O que, que vai acontecer? Eu nasci aqui, vou morar aqui, vou crescer aqui e vou morrer aqui. Ó, que beleza. Eu não conseguia respirar mais de um minuto, o meu fôlego se esvaía. Por quê? Porque eu não fui concebido. Eu não nasci para ficar debaixo d'água. Porque eu não sou peixe. Se você colocar um pássaro para poder nadar, ele vai ser considerado um idiota, porque pássaro não nada. Mas se você colocar um peixe para poder voar, o peixe vai ser considerado um idiota, um fracassado, porque peixe não foi concebido para voar. O que, que eu quero dizer? Que existe um lugar seguro. O teu inimigo sabe que existe um lugar seguro. Existe algo dentro de você que anseia por esse lugar seguro. Por exemplo, como ele é sagaz, olha como ele age. Eu não preciso matar um peixe. Eu só preciso tirar ele do habitat natural, que é a água. Ele vai se bater e vai morrer. Eu não preciso matar uma árvore, é só eu tirar essa árvore da terra. Eu não preciso frustrar um pássaro prendendo ou matando ele, eu só preciso colocar ele dentro de uma gaiola. E aliás, tem muitas águias me assistindo agora e tem muitas águias aqui hoje que estão dentro de gaiolas. E Deus está te dizendo, eu vou liberar, abrir essa porta e você vai voar para poder ousar voar mais alto. Porque Deus te chamou como águia, Deus te chamou como águia e a águia não fica presa em gaiolas. Que lugar é esse então? Que eu anseio, desejo ficar. Se não é uma igreja, se não é um shopping, se não é um parque, se é necessário então, ou melhor, se para poder matar um peixe, o que é necessário é só tirar da água, se eu quiser matar uma árvore é só tirar do solo, se eu quiser matar um pássaro é só botar ele numa gaiola e deixar ele sem voar. O que, que o inimigo tenta fazer então com você? Sabendo de que você precisa de algo para sobreviver, que existe um lugar seguro, ele começa a te afastar da presença do Pai. Não aconteceu absolutamente nada. É você que um dia se levantou e falou assim, olha, alguém falou de mim. Isso não é justo. Eu deveria ganhar mais. Eu deveria, na verdade, eu fui para a igreja porque eu deveria ser um pastor, dirigir um culto, dirigir um ministério, cantar no louvor, fazer alguma coisa, eu preciso liderar. Na verdade, eu preciso estar na igreja porque eu preciso de função. Não aconteceu absolutamente nada. Você que colocou na cabeça que você deveria fazer isso.
A Bíblia narra, então, uma história muito interessante, e eu gostaria que você lesse comigo, eu já vou falar para você onde é. A trilogia de Jesus, quando ele fala de três parábolas de perdas, ele fala sobre a ovelha que saiu, ovelha perdida, ele fala sobre a dracma perdida, e ele fala de um filho que pediu ao pai os bens e foi viver a vida. Eu quero só chamar a tua atenção e gostaria que você abrisse a sua Bíblia agora, em Lucas capítulo 15. Porque em Lucas capítulo 15, veja bem, só deixa eu entrar um pouquinho na teologia para te explicar algo ali. Jesus, pastor Marcelo Júnior, quando ele está falando para a multidão, ele fala para publicanos e pecadores, fariseus e escribas, dois grupos. Aqui, ó, grave isso. A história mais importante que Jesus contou na Bíblia foi Lucas capítulo 15. Por quê? Porque ali fala sobre a origem, principalmente quando chega, a partir do versículo 11, ele vai falar sobre os dois filhos, e na verdade Jesus está falando para aqueles dois grupos, publicanos e pecadores, fariseus e escribas. Ele tenta narrar mostrando que publicanos e pecadores, eles representavam ali o filho mais novo. Fariseus e escribas, eles representavam ali o filho mais velho que ficou em casa. O outro foi embora. Jesus vai contar então a história mais importante da Bíblia. Por quê? Porque ali ele narra o que Jesus veio fazer na terra. Jesus não veio para morrer na cruz do Calvário. Isso foi processo, não propósito. Jesus não veio para poder curar enfermos, isso foi processo e não propósito. Até porque Jesus não morreu 2000 anos atrás. Não. Se você ler a Bíblia, você vai entender que o Cordeiro morreu desde a fundação do mundo. Então ele vai contar, vai narrar uma história do processo, e ele vai mostrar então o propósito. O versículo 11 começa a contar o que aconteceu com o filho mais novo, e deixa eu ir à Bíblia com você, a partir do versículo 11, um certo homem tinha dois filhos, e o mais moço deles disse: pai, dá-me a parte dos meus bens, se me pertence. E ele repartiu por eles a fazenda. E poucos dias depois, o filho mais novo, ajuntando tudo, partiu para uma terra longínqua. Ali desperdiçou os seus bens, vivendo dissolutamente. E havendo ele gastado tudo, houve naquela terra uma grande fome, e começou a padecer necessidades. E foi e chegou-se a um dos cidadãos daquela terra, o qual mandou para os seus campos apacentar porcos. Versículo 16: e desejava encher o seu estômago com as bolotas que os porcos comiam, e ninguém lhe dava absolutamente nada. E tornando-se em si, porque na verdade ele estava fora de si, disse: quantos empregados do meu pai têm abundância de pão, e aqui eu pereço de fome. Levantar-me-ei, irei ter com meu pai, e dir-lhe-ei: pai, pequei contra o céu, pequei perante ti. Versículo 19: já não sou digno de ser chamado teu filho, faze-me como um dos teus empregados. E levantando-se foi para seu pai, e quando ainda estava longe, viu seu pai, e se moveu de íntima compaixão, e correndo, lançou-se ao pescoço e o beijou. E o filho disse-lhe: pai, pequei contra o céu, pequei contra ti, e não sou digno de ser chamado teu filho. Mas o pai disse aos seus servos: trazei depressa a melhor roupa, vamos vesti-lo, e pondo-lhe um anel na mão e sandálias nos pés, e trazei o bezerro cevado, matai-o, comamos e alegramos-nos, porque este meu filho estava morto e reviveu, tinha-se perdido e foi achado. E começaram a alegrar-se. E o filho mais velho, a partir do 25, estava no campo, e quando veio, chegou perto de casa,
a primeira vez que aparece aí a palavra casa. O tempo todo, o filho mais novo perde os seus bens, vai viver uma luta, ou melhor, uma vida de luta, longe do pai. Quando ele está comendo com os porcos, porque ele saiu, porque na verdade ele desejava mais os bens da fazenda do que o bem de estar próximo do pai. Alguma palavra, algum sentimento, alguma coisa fez com que ele se despertasse. Ele falou assim: opa, eu preciso voltar para onde? Para casa? Na sua Bíblia está casa? Não tem palavra casa aí. Porque não é a casa que te faz bem, não é esse prédio que te faz bem. Eu quero ficar aqui. No prédio? Não. Na igreja? Não. Em casa? Não. É a atmosfera. É a presença. O filho sai e quando ele volta a si, ele se lembrou o seguinte: ele teve perda de tudo, mas uma coisa ele se lembrou: lá na casa do meu pai, próximo do meu pai, eu serei tratado com dignidade. Quando ele então se aproxima, o pai o vê, se dirige até esse filho e fala assim: vem, porque o seu lugar de honra, falando para mim e para você, você pode ter se perdido, você pode estar no lugar onde tem afronta, o lugar onde tem luta e você não está aguentando mais, está faltando forças, não existe mais esperanças. Hoje o Senhor despertou em você, na verdade a mensagem chega até você dizendo assim: o seu lugar de honra junto à mesa ainda está preparado. A questão aqui não é casa. Por quê? Porque, na verdade, a Bíblia fala que Deus fez o jardim do Éden. Depois que ele fez a casa, o jardim do Éden, Deus pegou Adão e colocou lá dentro. Só o que é uma casa, se não virar um lar? Grave isso. A decoração da casa é que transforma a casa em um lar. E a decoração da casa é o Espírito Santo. Se ele estiver dentro de você. No Éden estava a presença. Seria a mesma coisa se eu pegasse hoje o meu iPhone. Eu não preciso jogar o meu iPhone na parede para poder matá-lo. Vamos botar assim. É um instrumento estático, mas só para você poder entender. Eu só preciso deixar de carregá-lo. O meu iPhone, ele vai falando assim: ó, tá vermelho, eu preciso de fôlego para me conectar, porque pode ter o Wi-Fi mais veloz do mundo. Mas se não houver recarga, não existe conexão. Não entendeu? Se não houver recarga, não existe conexão. Deixa eu melhorar para você. Aqui, ó, quando eu coloco o meu telefone na base, ele está na fonte. Sabe o que era Deus no Éden? Pai, Abba, a fonte. O teu inimigo está tentando te tirar da fonte, da presença do Pai, aleluia, do ambiente do Éden, para poder te matar, e você não está percebendo. Talvez você esteja distraído com bolotas de porcos e não esteja aguentando mais, mas hoje a mensagem chegou até você, dizendo o seguinte: olhe, o teu lugar está preparado, nunca foi ocupado, só basta você voltar para a casa do Pai. Talvez, eu quero finalizar aqui, a sua vida esteja cheia de palha. Porque quando você despreza princípios e valores para poder pedir o que é efêmero, deixa eu melhorar. Não importa se você vai morrer, pai. Não estou nem aí para você, mãe. O que eu quero é minha parte da casa, que você morra logo, porque a palha, ela te enche,
você fica inchadinho, cheio de palha, mas no primeiro vendaval, na primeira luta, a palha vai embora. E se tem uma coisa que a luta faz, que a ventania faz, que a tempestade faz, se tem uma coisa boa, é que ela esvazia o Jairo e você. Você vazio é uma oportunidade de se encher da presença do Pai. Eu quero ficar aqui. Você pode cantar? Só para adorar a Ti. Foi para isso que eu nasci. Só para adorar a Ti. Eu quero ficar. Cante agora na sua casa. Cante. Só para adorar a Ti. Foi para isso que eu nasci. Aqui, ó. Existe um acesso. Jesus termina a parábola, entra depois na parábola do filho que ficou em casa, que isso depois eu vou, em outra pregação, eu vou falar sobre esse filho que ficou em casa. Mas talvez você esteja aqui hoje, talvez você esteja me vendo, participando desse culto, e você está exatamente assim, vazio, sem esperanças, porque foi arrebentado, porque cismou de sair da presença de Deus por causa de algumas palavras, de uma traição, de um problema, de uma dificuldade, porque você achou. Na trilogia, a ovelha foi achada. O pastor deixou as 99 e foi buscar. Na moeda, a mulher achou dentro de casa. Mas quando chega ali, o filho teve que tomar a decisão. Jesus, quando faz a oração do Pai Nosso, ele fala assim: Pai Nosso, que estás aonde? Jesus estava fazendo essa oração da onde? Da terra. Entenda. Aí ele fala assim: Pai Nosso que estás nos céus. Jesus fazendo a oração da terra. O que que eu entendo é que mesmo que o Pai esteja no céu, longe, Ele é o Pai de todos. Para quê? Para te guardar como Pai, mas para deixar você com a opção de escolha. Longe no céu, o suficiente para que você use o livre-arbítrio. Próximo demais de você, para que você tome atitude, como o filho que saiu da presença do Pai e voltou. Hoje é dia de você tomar uma decisão, porque a palavra chegou até você. Você precisa saber que existe um lugar seguro. Eu finalizo esta mensagem lendo um último versículo para você, que está lá no livro de João, capítulo 14, versículo 8. Olha que interessante, não precisa abrir, eu vou ler para você. João capítulo 14, versículo 8. Felipe chega para Jesus e fala assim: aqui, ó, aqui, aqui. Felipe chega para Jesus e fala assim: mostre-nos o Pai. Por quê? Porque isso nos basta. Não entendeu? O filho estava fora, não era sentindo saudade da casa, é sentindo saudade da presença.
Não é a igreja que você sente saudade, não é a igreja pequena, não é a igreja grande, não é uma igreja bonita, não é o Éden. Na verdade, o que faz toda a diferença é a presença do Pai na casa, é a presença que cura, é a presença que guarda, é a presença que nos deixa no lugar seguro. Aqui, ó, olhe para mim, o lugar seguro é uma pessoa. Aleluia. Você pode colocar a mão no seu coração, por gentileza. Jesus então fala: quem vê a mim, vê o Pai. Jesus então diz: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém, não é vai, Jesus fala, ninguém vem ao Pai se não for por mim. Jesus é o caminho. Bata no seu coração e diga assim: vem Espírito Santo, hoje eu decido. Fala: hoje eu decido estar no lugar mais seguro da terra. Diga: a presença do Todo-Poderoso. Você pode ficar de pé na sua casa e dê um aplauso ao nome do Senhor. Eu quero ficar aqui só para adorar a Ti. Esse é o teu melhor, você pode melhorar. Aplauda o nome do Senhor Jesus. Você não está sozinho nesse quarto de hospital. Você não está sozinho na sala da sua casa. Você não está sozinho no seu carro. O filho que saiu de casa não almejava voltar para casa. O que ele almejava era o ambiente. Aonde o Pai está, tem ambiente de cura, tem ambiente de restauração, tem ambiente de louvor, de honra. Quando o Pai viu o filho, pegou, traga a melhor roupa. Sabe qual é a melhor roupa? É a roupa que o Pai usa. Ele está pegando a melhor roupa e colocando em você para te dar vestes de honra. Por quê? Porque existe o tempo da desonra, mas também chega o tempo da honra. Você pode dizer, se você estiver do lado de alguém, se você não estiver, diga para você mesmo, mas se você estiver do lado de alguém, diga assim: ó, chegou o tempo da honra de Deus na tua vida. Eu reconheço que eu tenho um Pai e eu não abro mão da presença dEle. Aleluia. Eu sinto o seu amor. Eu sou amada por Ele. Aleluia. Teu amor me alcançou, mergulhado estou em tua graça. Teu amor quebrou os grilhões. Teu amor me fez viver outra.
sou mais órfão. Eu tenho um pai e o meu pai me ama. Forte ao nome do Senhor. Aquele homem, aquele filho mais novo, tomou a decisão e falou assim: hoje alguma coisa despertou ele. E hoje, quando eu estava pensando nessa mensagem, eu estava dirigindo, eu falei: Cassino, Deus me deu uma revelação sobre esse texto, escreve para mim o que eu vou te falar. Aqui, ó, você pode perder tudo, perder absolutamente tudo. Sabe o que permanece em você? Princípios e valores. Está em você. Alguma coisa ativou aquilo naquele rapaz. E sabe o que ele fez? Ele tomou uma decisão. O destino dele foi mudado. Para você que está aqui, para você que está em casa, para você que está participando do culto, e que a palavra veio ao seu coração e você não aguenta mais o local, o ambiente que você está, porque você é uma ovelha que se sujou em um chiqueiro, por isso que você não se sente bem aonde você está, porque você é uma ovelha, você não é porco, esse não é o seu lugar. Talvez você tenha se sujado, mas o seu lugar é sentado à mesa junto ao Pai. Como aquele rapaz. E se a palavra veio ao seu coração e hoje você decidiu, por você, não por ninguém, por você. Porque tomar uma decisão é algo individual que traz um efeito coletivo. Eu tomo a decisão. E por essa decisão, pessoas do meu lado são abençoadas. Eu gostaria então, a decisão que você vai tomar de sentar à mesa, de sair de onde você está, não é do seu lugar. Você que está na sua casa, você que está nesse quarto de hospital, você que está no carro, coloque a mão no seu coração, e você que está aqui, todos vocês, coloquem a mão no coração. Eu vou fazer duas orações. A primeira oração vai ser para você que vai tomar a decisão de voltar para a casa do Pai ou aceitar Jesus. Aqui, ó, existe uma esperança, existe um lugar seguro. Não é a igreja que é o lugar seguro, até porque daqui a pouco você vai embora. Não é a sua casa que é o lugar seguro. O lugar seguro é na presença de Deus. Aleluia. Se você vai tomar essa decisão, ore comigo assim, diga comigo assim, você que vai tomar essa decisão, diga assim: Senhor Jesus, eu te aceito como meu Senhor e Salvador. Diga: Espírito Santo, entra na minha vida, entra na minha casa e não saia mais de lá. Eu quero fazer agora a segunda oração, e agora eu não vou orar com você, eu vou orar por você. Senhor, eu quero abençoar esse homem que tomou a decisão, essa mulher que tomou a decisão de voltar, de te aceitar como Senhor Jesus. Que essa casa agora tenha uma atmosfera de cura, de louvor, de exaltação, porque é o tempo de honra. Hoje, Senhor, uma página foi virada, o mar se abriu e os teus filhos serão abençoados por esse tempo novo por causa dessa decisão. Eu abençoo esse novo tempo, essa vida. Tudo que veio ou tudo que poderia roubar a paz, que estava roubando a paz, a alegria, veio para matar, para roubar, para destruir. Eu repreendo, revogo toda a sentença do diabo e declaro um tempo de honra, vestes novas em nome de Jesus. Você pode dizer amém? Você que está em casa e fez essa primeira oração comigo, depois você vai colocar o seu nome lá no telefone que vai estar embaixo. Deixa eu falar algo para você, continue de pé. Existe um princípio que é chamado recompensa da honra. Eu quero só mostrar para você que existe a recompensa da honra,
E eu quero ler um texto com você. Cassiane, vem cá. E que está lá em Provérbios. Fica aqui do meu lado, filha. Que diz o seguinte, olha. Você tem aquela Bíblia com a versão boa aí? Pega lá. Aqui diz o seguinte, Provérbios capítulo 3, versículo 10, diz o seguinte. E se encherão os teus celeiros, ou a tua empresa será cheia a ponto de transbordar, de vender e negociar os seus produtos. Aqui está a recompensa da honra, versículo 10 de Provérbios capítulo 3, Cássia. Por que que é isso aí? Pode ler, por gentileza, o versículo 10. Isso é o efeito, isso é a recompensa. O que que diz o 10? Então seus celeiros se encherão de cereais e os seus tonéis transbordarão de vinho. Você tem outra versão sem ser essa daí? Tenho várias. Acha aí. Vamos explorar. Essa aqui, ó, 3:10. Os seus celeiros ficarão plenamente cheios e os seus barris transbordarão de vinho. Ok. Isso é a recompensa, isso é o efeito. Por quê? Porque a causa está no versículo 9. O versículo 9, ele não diz, eu vou primeiro falar o que versículo 9 não diz. Ele não diz assim, ó, obedeça e você recebe isso. Faça, não é uma imposição para que você receba isso. O versículo 9 diz o seguinte, ó. Posso ler? Por favor. Honre o Senhor com as suas riquezas e com a melhor parte de tudo que produzir. É honra. Honra é algo que eu faço sem ninguém me obrigar a fazer. Se você reconhece Deus como Senhor, aliás, escute isso. No livro de Gênesis diz o seguinte, ó, e fez Deus, e disse Deus. Ele só passou a ser Senhor quando ele fez o homem. Aí Gênesis diz assim, ó, e fez o Senhor Deus. Por quê? Porque quando Deus faz o homem, ele passa a ser Senhor. Eu decido se ele vai ser o Senhor da minha vida ou não. Então a recompensa da honra é, honre o Senhor. Se você fizer isso, honrando, você vai ter a tua empresa cheia de produtos para poder vender, abençoar e prosperar. Eu quero orar por você. Senhor, que cada um que nesse momento... Cada um que entendeu essa palavra de princípio de honra. Nós honramos quando temos o Senhor como nosso Pai, como quando reconhecemos a Tua grandeza, quando reconhecemos que somos totalmente dependentes de Ti. Não é uma negociação, é um princípio de honra. Se eu faço, Senhor, honrando com o coração reconhecedor, eu vou desfrutar desse princípio. Eu quero abençoar todos que vão nesse momento ofertar. Os que estão em casa... Que essa palavra alcançou o coração. Aqueles que têm o entendimento, Senhor, desse princípio de honra, da Tua presença, do que o Senhor pode fazer. Eu quero abençoar os fiéis com os seus dízimos e aqueles que vão semear essa noite, em nome de Jesus. Você pode dizer amém? Vai estar o QR Code. Aí você pega aí, pode usar o QR Code e já fazer a transferência com o seu celular. Das duas formas, é o seu princípio de honra e após... Esse momento nós vamos orar pelo final. Lutamos com armas de fé. Você pode ficar de pé? Vamos louvar a Deus. E nada, vamos honrar a Deus. Irá resistir enquanto adoramos. Em meio às tribulações, o nosso Deus é vencedor, nós o adoramos. Vitorioso és, na tempestade estás. Teu nome infalível é o Senhor.
trono acima está. Teu nome imutável é. O inferno não prevaleceu e nada irá me impedir. Eu te adorarei. Momento maravilhoso. Quantos estão preparados para uma semana de surpresas boas da parte de Deus? Diga, eu estou preparado. Você na sua casa, diga, será uma semana de vitória. Eu creio. Não deixe o celular descarregado. Não entendeu, né? Você dá pra, vou deixar ligado 24 horas da madrugada. Não, estou falando de você. Não fique desconectado com o Pai, porque Deus vai fazer uma ligação via Wi-Fi. Sabe o que é Wi-Fi? Sabe o que é Wi-Fi? É um termo em inglês que significa fidelidade sem fio. Quando você está ligado ao Pai na fidelidade dele, Deus vai tocar em alguém que está lá na China, lá nos Estados Unidos, lá na Europa, lá no Dubai, vai falar assim, olha, libera, por quê? Porque alguém lá ouviu a voz do Pai e está conectando a você. Esteja conectado essa semana no Wi-Fi de Deus, porque será uma semana de surpresas. Tem alguém que me ouve aqui essa noite? Aleluia, se tem, eu estou cheio de Deus para declarar para você que a vitória já foi liberada, que a vitória já foi liberada, que o tempo de honra, de sentar à mesa, chegou na tua vida. E alguém que é livre pode aplaudir, porque só os livres aplaudem. Yes! Aqui, ó, aplaudir não é um ato religioso. Aplaudir só demonstra que você é livre. Aleluia! Você já viu um algemado aplaudindo? Ele não consegue aplaudir. Mas eu acredito que aqui, ou do outro lado, tem algumas pessoas livres que podem honrar a Deus com suas palmas, com glória a Deus, com aleluia. Aleluia! É a presença. Uma casa sem a presença de Deus é uma casa vazia, cheia de palha, de móveis. Mas uma casa cheia da presença se transforma em um lar. A sua vida cheia do Espírito Santo de Deus é o suficiente. Igual Felipe falou, mostra-nos o Pai, isso nos basta. Glória! Levante sua mão, eu quero que a sua semana seja uma semana triunfante. Aleluia, que culto maravilhoso. Oh, glória a Deus. Escute, talvez para algumas pessoas seria loucura, mas quando você ouve a voz de Deus, porque você está conectado no Wi-Fi, você toma decisões assertivas. Por quê? Porque Deus escolheu esse tempo não para mudar uma nação, mas para mudar uma geração. Isso é o que eu creio. Amém? Amanhã é o nosso culto segunda na pressão. Convido você para poder não assistir, mas para participar. Que seja uma semana de bênção. Que o amor de Deus, a graça do nosso Senhor Jesus Cristo e a amizade profunda do meu amigo Espírito Santo seja sobre a tua casa, os teus sonhos e os teus projetos. Só quem é vivo está na expectativa desse lugar seguro. Dê um aplauso.